Bom dia, meu amigo criador. Hoje nós vamos encerrar aquela nossa série de vídeos de como criar tenebra gigante e como montar sua colônia doméstica, né? Nós começamos, se eu não me engano, foi com 30 larvas. 30 larvas de tenebra gigante. Nós colocamos para empupar, depois viraram besouro. A gente montou a caixa lá dos besouros, colocou o papelão. Tem toda a sequência aí, né? Se você pegar a playlist, você vai ver a sequência. Depois a gente esperou algum tempo, tirou os besouros, juntou aquelas larvas em outra vasilha, botou os besouros de volta e hoje a gente vai ver como é que tá. O substrato que eu coloquei naquela vasilha azul, que eu coloquei com as larvas, eles já comeram tudo, tá só o frass. Hoje a gente vai peneirar. E eu vou desmanchar a colônia, né? Eu vou aproveitar esses besouros nas minhas matrizes, na minha criação comercial e as larvas também eu vou aproveitar aqui no das bandejas que estejam mais ou menos do mesmo tamanho delas. Mas vamos lá, deixa eu pegar aqui a câmera para vocês verem como foi que ficou. Bom, pessoal, então vamos lá, vamos continuar. Primeiro eu vou peneirar as nossas larvas de tenebra gigante. Fazer assim para vocês verem, né? Olha só o tanto de larva que tem aqui, meu povo. Passar algumas, tá vendo? Vou passar numa peneirazinha mais fininha e coloco aqui as larvas menores. Aqui eu vou colocar ali em outra colônia. Vamos pesar para ver quanto foi que deu. Vamos pesar. Cento e 23 gramas, tá bom. Próximo passo, vamos pegar todos esses besouros e vamos colocá-los em outra colônia. Pronto. Eu vou pegar a colônia que tem mais ou menos a mesma idade deles. No caso, vai ser essa daqui. Eles vão ficar aqui. Essas larvas eu vou dividir por dois e vou dividir por dois e vou colocar em outra 124 dividido por dois dá 62, né? Isso aí é 62.
Pronto, 62 dividido por, tá na metade. Eu vou colocar metade nessa colônia aqui. Nessa daqui. Um aqui. E o outro aqui. Pronto. E aqui onde ainda vai nascer alguns tenebres, eu vou incorporar o próximo lote. E aqui eu vou peneirar para pegar aquelas larvinhas pequenininhas que a gente viu que ainda tem, né? Vamos fazer assim, peraí. Vou passar esse pozinho para cá. Vamos pegar essa peneira. Deixa eu pegar ali a peneira, tá aqui. A menor peneira que eu tenho que é essa. Não sei se esse bicho vai passar na peneira, né? Eu acho que não vai, pessoal. Não vai dar certo, não. Teremos que usar outra técnica, passa só uma parte. Vamos passar ela nessa peneira mesmo, só que bem rápido, né? Para poder não dar tempo de passar as larvas. Se for bem rápido, a gente consegue manter as larvas aqui. Pronto, olha elas aí. Beleza? Feito isso, agora vamos botar elas aqui. Vamos colocar um pouquinho mais de farelo, tem pouco. Colocar a fonte de umidade. E aqui vai incorporar outro lote. Pronto, terminamos, tá? Pronto aqui, a nossa colônia foi desmontada e foi aproveitada na colônia comercial. Deixa eu voltar a câmera para mim. Pronto, pessoal, tá concluído a nossa experiência, o nosso mini curso de como criar tenebro gigante. Lembrando, isso é uma colônia. Uma colônia doméstica, né? Uma colônia de pequeno porte, não é uma colônia para produção grande, como eu tenho aqui. Aqui é diferente, o manejo é bem diferente. Mas para você que tem pouco animal, não tem a intenção de criar para vender, esse modelo dá certo. A produção não é tão grande e o trabalho também é menor, né? Mas eu vou montar, estou montando um curso de criação mesmo. Comercial, né? É um curso só molitor gigante. Eu acabei com a criação de grilo e acabei com a criação de besouro de amendoim e cascudinho. Estou concentrando só em molitor gigante e também estou começando um minhocáriozinho ali que eu quero aproveitar o frasco para as minhocas. Eu vi que o frasco dá bom para ser substituído para minhoca. Tanto serve como adubo para planta como serve como alimento para minhoca. Na forma de aproveitar o frasco. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Encerramos mais uma playlist. Muito obrigado por assistir. Até o próximo vídeo. Quem tiver alguma sugestão, alguma dúvida, algum comentário, fica à vontade. Valeu, até a próxima.